Semana passada tivemos um acidente na saída de Alto Garças aqui no KM-55, conhecido como Lajeadinho, onde o veículo com bitrem transportando soja, o condutor perdeu o controle do mesmo e veio a tombar. Felizmente, só danos materiais, condutor ileso. No último sábado à noite também tivemos um incidente, onde um veículo de carga transportando milhos na proximidade da MT-110, conhecido como trevo ali, entrada do Batatinha, onde o último semi-reboque desse veículo pegou fogo, incendiando. O condutor conseguiu desengatar o primeiro reboque e veio a queimar só o último reboque. O que teria causado esse incêndio, Vanderlei? Já tem alguma possibilidade? Olha, pelas informações que o motorista passou para a equipe que atendeu o acidente, foi a faixa de freio. Ele, rodando com ela travada há muito tempo, não percebeu, e quando parou o fogo já estava a chama tomando conta da carroceria, não foi possível evitar. Conseguiu evitar o primeiro semi-reboque e o cavalo que desengatou e conseguiu tirar. Vanderlei, a gente conversando em off, você acabou informando a nossa equipe de reportagem aqui que o acidente que aconteceu na curva do S, infelizmente o motorista estava embriagado. Positivo. É de praxe, todo acidente ou incidente que acontece, a polícia rodoviária chegando ao local, a primeira coisa é identificando os condutores, convidar eles a se submeter ao teste do etilômetro. E, infelizmente, esse condutor aí veio a causar esse acidente aí, saindo de pista, poderia ter sido mais grave, graças a Deus, só danos materiais. Infelizmente, ele tinha ingerido bebida alcoólica acima do permitido e o mesmo foi encaminhado à Delegacia de Polícia Civil de Alto Garças. A gente aproveita para fazer um chamamento para a população. Álcool e volante não combina. Sem dúvida. Nós estamos aqui trabalhando dioturnamente. Todos os condutores abordados é convidado a realizar o teste do etilômetro. Então a gente pede para que evite pegar direção, evite ingerir bebida alcoólica, porque essa combinação temos aí constatação que não combina. Então o condutor é bom evitar bebida alcoólica para pegar a direção. Agora, aproveitando a nossa fala aqui, a gente está percebendo que a construção aqui do novo posto da PRF aqui em Alto Garças já está a todo vapor, né, Vanderlei? Isso é muito bom para o inspetor Vanderlei, sente-se aí até um pouco feliz, né, vendo essa obra andando. Graças a Deus, um sonho que a gente tem aqui há 28 anos trabalhando e lutando para que isso acontecesse, isso está tornando realidade, como vocês podem observar. As estruturas sendo levantadas, em breve aí a cobertura de pista vai ser a primeira a ser feita. No máximo em 90 dias, a empresa acredita que estará com a pista, as duas pistas cobertas, e a delegacia onde vai ser a estrutura física também, as perfurações, o andamento aí, agora reduzindo o período chuvoso aí, sem dúvida tem condições de adiantar bem. E acreditamos aí que até o final do ano devemos aí estar com estrutura nova para dar um serviço de qualidade à nossa população de Alto Garças e região.